Olha, eles estão latindo. Dona Dirce? Opa, como está? Tudo bem? Tudo bem. Mr. Dog. Prazer, com licença. Deus abençoe. Amém, igualmente. Nossa, eu pensei que era um. São quantos? 6. São 6? Vamos conhecer a família canina da Dona Dirce. Primeiro os poodles. A Shine tem 15 anos e é a mais antiga da casa. A Gabriela tem 8 anos e é a mais sapeca de todas. A Vida tem 6 anos e é muito chorona. O Pietro é o ciumento da casa, com 13 anos. O Gordo é um poodle com Dachshund e gosta de se esconder na hora de dormir. E a Catarina, uma vira-lata com labrador de 2 anos, foi retirada da rua e é alegre e brincalhona. Quando cheguei na casa da Dona Dirce, pensei que era um cachorrinho. Chego lá, tem 6 e 2 gatos. Que bicharada! Eram 12. 12? Até há mais ou menos 6 meses atrás. Tá tudo bem. O único problema é a Gabriela que faz o xixi na cozinha e eu fico muito brava. A Gabriela é essa daqui, ó, essa poodle de 8 anos. Ela é muito bonitinha. Aqui ela tem 6 cães, mas essa daqui simpatizou comigo, ó. Não quer mais ir embora, ó. Não tô segurando nem nada, ela gostou de mim, não é? Olha, tá tudo muito bem. Se você conseguir me ajudar, que ela faça xixi na bandeja, eu vou ficar muito feliz. Daqui a pouquinho nós vamos conversar sobre isso também, mas agora eu gostaria de conhecer sua casa. Dona Dirce, como é que a senhora faz para conseguir dormir com tanto cachorro aqui em casa, hein? Não, mas a gente divide. 4 dormem fora e 2 dormem com a gente na cama. Vem cá que eu vou mostrar pra você. Então, 2 dormem aqui e 2 aqui em cima. Isso. Pelo que eu percebi, aqui é uma fartura danada de ração, não é? Não, Comida eles são à vontade. tratados Fome, bem mesmo. Eles não passam aqui de jeito nenhum. De jeito nenhum. Eles comem muito bem. Pietro, Gabriela. Mas o que é isso, Dona Dirce? Ah, meu filho, aqui é assim. Hora de almoço, todo mundo na mesa almoçando, comendo queijinho. Mas não pode, Dona Dirce. Ah, essa aqui é a nossa paixão. A gente trata bem mesmo. Não, eu sei que a gente tem que tratar bem os animais, mas olha, a senhora precisa entender que comida de cachorro é comida de cachorro. Mas comida de gente é comida de gente. Mas é só uma vez por dia o queijinho. Faz bem, tem cálcio. Mas não pode, Dona Dirce. A senhora precisa dar um ossinho, uma ração, levar o animal para passear, mas queijinho é comida de gente. Como pode a dona dando queijo branco na boca dos cachorros na mesa de jantar com a faca? Aí já é demais. A senhora sabia que o leite causa problema de diarreia, dá problema de verminose também e o queijo também? Ah, mas ó, quantos anos eles têm? Nunca ninguém ficou doente, nunca nem teve nada e eles vão ao veterinário. Ah, eu achei assim meio abelhudo, né? Aquele negócio dele entrar na cozinha e reclamar dos cachorros, reclamar do queijinho que eu dou pro cachorro. De vez em quando dá também um docinho, eles comem fruta também. Mas o veterinário não explicou pra senhora que não pode dar comida de humano para cachorro? Não, mesmo eu sei de tudo isso, mas a gente gosta, a gente tem prazer de dar. Eu acho que o cachorro é meu, eu dou assim, porque eu acho que é bom pra ele, né? Quer um pedacinho? Não, obrigado. Não acredito! De novo a mesma coisa, todo dia! E não é possível! Pronto, já vira essa zona. Esse negócio dos cachorros entrar no banheiro, fazer aquela bagunça, e eu berrar, gritar, não é todo dia, não. De vez em quando acontece. Vamos, vocês têm a casa toda! E quem vai vir no meu banheiro? Vamos pra fora! Vamos, criançada! Para fora, todos! Chega! Acabou! Dona Dirce, a senhora não leva esses animais para passear? Não, não levo não. São muitos e eu não dou conta. Posso levar eles para passear um pouquinho? Pode, lógico. Então vamos lá. Cachorrada, vamos lá. Vamos passear comigo? Vamos? Vamos passear? Vamos lá. Vamos passear. Ele pensa que é fácil levar os cachorros. Ele levou, eu vi, ele se embarrolhou todo com o cachorro lá. Catarina quase que derruba ele, laçou as pernas dele. Você acha que eu vou levar?
São 6 cachorros, gente. É muito para eu carregar sozinha. O tratamento que a dona Dirce dá aos seus animais é o mesmo tratamento que uma mãe dá a um filho. Em relação ao alimento, a senhora espalha o alimento em todos os lugares, isso não é bom. O animal ele tem que ter disciplina, ele tem que ter o horário para comer. Agora, em relação ao queijo, tudo bem que a senhora gosta de dar um queijinho, gosta de dar doce. O doce não é bom para o animal, que traz problema de tártaro, de cáries e, acima de tudo, muito problema de verminose. Somente a ração balanceada, que já possui todos os ingredientes, as vitaminas, os sais minerais que eles necessitam. A senhora viu a alegria que os animais ficaram quando saíram na rua? É que o animal fica preso, ele precisa gastar sua energia. E aqui dentro, o animal ficando preso, ele vai ficar triste, vai ficar estressado. Quanto ao problema da Gabriela, o animal ele faz necessidades em 3 momentos. O primeiro momento, onde ele está com vontade, ele pega e ele faz. Outro, ele sente o cheiro de outro animal que fez ou defecou, fez um xixi ali, e ele faz também. E o macho para demarcar o seu território. No caso da Gabriela, ela gosta de fazer ali na cozinha. A senhora precisa limpar com vinagre e álcool, mas limpar bem para que não fique nenhum tipo de odor. Eu pensei, Mr. Dog, que eu estivesse fazendo tudo certinho. Mas agora o senhor me deu essas dicas e eu vou seguir, que é para o bem dos meus animais. Com licença, Querida. dona Dirce. Oi, Mr. Dog. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, graças a Deus. E você? Ah, ótimo. Pelo jeito, a semana foi boa, hein? Excelente. Com as suas dicas, melhorou muito. Mas está muito quente aqui. Vamos descer que eu quero mostrar para você o resultado. Vamos lá, será um prazer para poder ver como é que estão as coisas. Vamos lá, foi muito bom mesmo. Venha ver, Mr. Dog, o que eu comprei para eles. Colchões novos! Parabéns, hein, dona Dirce? E a respeito da comida? À vontade ainda? Não, eu tô seguindo o que você me ensinou. Na parte da manhã, eu ponho em cima. À tarde, eu coloco de novo. Deixa um tempo. Comeu, comeu. Não comeu, eu tiro do chão de novo. Dona Dirce, a senhora está de parabéns. Realmente, Obrigada. Seus animaizinhos estão sendo muito bem cuidados. E por falar nisso aqui nesta mesa, a senhora parou com aquele negócio de dar queijinho na boquinha dos bichinhos, né? Ah, parei, porque eu entendi que faz mal para eles. E mesmo porque a mesa é o lugar da nossa refeição. Então, não é natural eu misturar, né, com o cachorro. Então, eu parei sim. Mas eu queria te fazer um pedido. Posso dar queijinho a eles uma vez ou outra? Eles gostam tanto. Uma vez ou outra não vai ter nenhum tipo de problema. Embora que a lactose não faça muito bem para o animal, uma vez ou outra a senhora pode dar. Ai, que bom. Agora, dona Dirce, em relação ali à água, a comida a senhora realmente tirou dali, não é? Tirei sim. Só fica exposta de manhã, uma meia hora, e a parte da tarde também uma meia hora. É, dona Dirce, porta do banheiro fechada, hein? Fechada. Que maravilha, eles não fazem mais bagunça aí. Não, não fazem mais bagunça. Banheiro não é lugar de bagunça. Ah, que bacana, hein? Agora, a respeito do mais importante pelo qual a senhora me chamou aqui, e o xixizinho da Gabriela, ela está fazendo lá fora? Está, eu faço o que você me ensinou. Eu coloco um jornal lá fora e ela vai e faz sozinha. Eu estou satisfeita. Valeu a tua visita. Foi muito bom quando eu achei que devia te chamar. Bom, antes de você ir embora, eu quero que você me acompanhe, que nós vamos levá-los à rua para passear. Só que eu é que vou levá-los na rua. Ah, que legal, vamos lá. Satisfeita, dona Dirce? Bastante satisfeita. Foi uma semana muito proveitosa e eu agradeço. Muito obrigada. É, pessoal, missão cumprida. Mr. Dog volta na próxima semana.